pessoas do Norte e Nordeste. Eu não trabalho, por exemplo, eu tenho mais de 300 atores no meu site. Nenhum é do Sul e Sudeste, são todos do Norte e Nordeste. O Luciano mesmo já convidou, tem uma menina que estava aqui, que ela ficou até o final dos testes agora para o filme da Turma da Mônica, do Maurício de Souza. Ela foi até o final, ela não passou no final. Mas eu já, agora vai estrear no canal TNT um filme chamado Pacto de Sangue, que tem 5 atores meus. Eu tenho conseguido trabalho para as pessoas daqui do Norte e Nordeste em grandes produções no Brasil. E a outra opção minha foi que o pessoal daqui era muito teatro. Então, eu trouxe a opção de interpretação para a câmera. E tem dado bom resultado, tem levado oportunidades que até então não tinha aqui, que era trabalhar em frente de uma câmera. Eu mesmo não sei ficar na frente de uma câmera, mas é o nosso trabalho, né? Então, a gente tem crescido muito nisso, aproveitando esse nicho mesmo de trabalhar com gente, com crianças, muitas crianças e poucos adultos. Então, desde pequena sempre gostei muito de atuar e eu sempre me senti bem atuando, então sempre tive essa vontade realmente de ser atriz. Sim, eu tô, porque é muito importante para qualquer um que quer ter essa carreira, é sempre bom fazer uma oficina, alguma coisa para se aperfeiçoar. Eu acho que todos os três, tanto TV, cinema e teatro, são importantes para qualquer ator, então acho que não tem como escolher só um. Daqui desta sala poderão sair os futuros atores, atrizes, para o Maranhão, para o Brasil e para o mundo.